Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Mônica Baptista e eu vou mostrar hoje para vocês essa placa de bruxismo Comfort feito em cima de modelos digitais. Nesse caso, foi nos enviados os arquivos em STL, porém não foi mandado o registro na Protrusiva virtualmente, foi mandado fisicamente. Então aqui primeiro eu faço o enceramento, né? Depois eu faço a acrilização em cima da placa Comfort, que já foi anteriormente plastificada na plastificadora P7. E aqui eu já estou fazendo a recobertura total em acrílico, fazendo o ajuste oclusal com o modelo inferior. Aqui colocando mais um pouquinho de resina para fazer o toque em todos os dentes anteriores também. A gente já vai tirando o excesso de acrílico para evitar depois muito desgaste na broca. Então vou deixando da melhor forma possível. Aqui já desgastando, fazendo todo o acabamento na placa, numa sequência de brocas que a gente vai fazendo, para que fique tudo bem lisinho, anatômico, fique numa espessura ideal pro cliente. E depois o ajuste oclusal, a gente vai facilitando ali o trabalho do dentista em cadeira, já fazendo um pré-ajuste oclusal em todos os dentes com o carbono. Finalizando com a lixa, deixando tudo bem lisinho, para que depois a gente venha com o polimento também. Depois, o polimento final é o Palaferme, que a gente passa com um pincelzinho para ficar tudo bem brilhoso, fazendo uma camada de selante. O Palaferme vai na cabine UV e ela faz um selamento no acrílico. Aqui finalizado, placa Comfort com ajuste oclusal, no digital, interno macio. Então fica bem brilhosa, bem lindo.